Salve, salve, rapaziada. Já mete aquele pé no like maroto, se inscreve no canal. Rapaziada, olha isso aqui, ó. 00:50. Então vocês já sabem, né? Bem-vindo a mais uma série do canal Caçadores de Adrenalina. Rapaziada, olha esse cenário. 00:50 e a gente vai gravar um vídeo pra vocês aqui, ó. Hoje com um convidado especial. Ele contou a história pra gente de Paranapiacaba. E a gente vai gravar o vídeo pra vocês aí, contando só a história macabra. Bora! Se liga, galera. Aqui, ó. É a ponte, onde a gente gravou justamente a introdução pra vocês, ó. Olha isso aqui, ó. É 1h da manhã, galera, ó. É 1h da manhã, ó. Olha como que tá isso daqui, ó. O pessoal tá ali, ó, Fiote, Rael, todo mundo ali. A gente vai fazer uma expedição. A gente vai tentar chegar naquela casa ali, ó. Aquela casa ali que tem a história da noiva. Acompanha o vídeo aí, galera. Aí, pessoal, a gente tá chegando na estrada aqui, ó. Já começou nossa expedição aí. Ó, tem uma casa aqui. Aqui já tem uma casa abandonada aqui. A nossa intenção é chegar lá, galera. Não sei se vocês conseguem ver aí. Cara, tá sinistro, hein? Tive que acender a luz do celular aqui, galera. Tá muito escuro isso aqui. Tudo de vidro. Quero ver quem vai subir aí, filho. Você é louco? Vamos morrer? Galera, 1h12 da manhã. Se superamos. Olha isso, galera. Nosso convidado já tá se arriscando, já subindo escada. Bora. Na casa abandonada aqui. Caraca, velho. Não brinca não, mano. Faz um ano, velho. Pô, vamos deixar pra gravar a casa abandonada todo dia. Não. Olha aí, mano. Que tenebroso. Caraca, eu não tô acreditando que eu tô entrando aqui. Caralho, já não gosto, mano. Eu vou morrer aqui já, vi. Código de segurança, não esquece, galera. Cara, até o ar é meio pesado, velho. O bagulho é bem no topo da cidade. Eu não sabia que existia, eu já vim aqui outras vezes. Mas essa casa eu não conhecia. Tá chegando agora. Olha isso, galera. Olha isso, rapaziada. Mano, poxa, parece que tem um subsolo aqui, velho. Oxi, que é isso aqui, mano? Poxa, uma passagem secreta. Se liga, galera. Cara, mas tem outro do outro lado, velho. Cara, eu tô subindo aqui, mano. Você é louco. Cuidado aí, galera. Tá todo mundo junto, tá, mano? Vamos avançar? Vamos morrer. 1h14 da manhã, cara. Silêncio, silêncio, silêncio. Pressenti ouvir algo, cara. Você tá entrando no bagulho que você não conhece, mano. Vai devagar, mano. O bagulho é louco, cara. Vê que não sabe lidar, velho. Olha aí, galera, ó. Ele ia estar lá atrás. Dessa vez ele foi mais na frente. Não, cara. Eu tive a impressão de ver alguém na portinha ali, velho. Eu achei que
de cachorro, tinha cachorro ali, cara. O cachorro corre e não vem atrás, como? Ah, vai, chega. Rapaziada, deixa nos comentários se vocês querem que nós voltemos nessa casa aí. Mas hoje nós vamos na outra lá. Desce, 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 desce. Desce, cara. Aí galera, aqui ó, é a antiga biblioteca, ó. E ela pegou fogo, ó. Se liga. Não sei se dá pra entrar aqui, ó. Aí galera. É muito macabro, velho. Cara, não, filma isso aqui, filma isso aqui, fiote. Filma isso aí, fiote. Nossa. Que isso, doido? Sei lá. Olha isso, galera. Rapaz, parece que vai sair uma mão lá de dentro. Já viu aquele filme de terror? Isso que eu ia falar, mano. De castelo, né? O It, pô. Você é louco? Ó, galera, aqui, ó. A gente tá chegando nos fundos, ó. Rapaz. Tenebroso, né, rapaziada? Detalhe, galera, ó. 1h25 da manhã. Pai, olha que da hora, velho. Tá tudo fechado, rapaziada. Não dá pra entrar, não. Rapaz, ainda bem que não dá pra entrar. Mano, eu nunca vim aqui atrás. Eu tô ali pela frente. É a casa do lado, lá. Quer ver? É a casa do lado. Galera, cuidado, galera. Não precisa subir aqui não, doido. Você fica moscando aí sem lanterna, meu filho. Não vamos tocar no vídeo, não. Aqui, ó. Aí, galera. Os livros, mano. Só livro antigo. Caramba, tá de livro. Bora aí, vai de. Mano, olha os filhos. Parece que tem um monte de marca de mão. Porra, viado. Mas esse barulho aí, filho. Ouviu, galera? Eu ouvi. Parece que caiu um livro, mano. Caraca, velho. Vamos gravar outro lado, cara. Porto massa. Mano, não dá pra explicar, velho. Oxi. Olha isso, caraca. Mano, mano, se liga, galera. Ó, aqui, ó. Mano. Vamos respeitar. Oxi, só tem essa. Não reale nada, não. Não reale nada, não. Marca essa marca de mão, velho. Se liga, galera. Aff, mano. Estranho, fazendo. Como que pode tanto tempo essa. Joe, não põe a mão, não, Joe. Jeito, só essas duas mãos, mano. Vambora, rapaz. Vambora, mano. Vambora, meu coração já tá pronto. Mano, esse barulho de água, velho. Joe, não põe a mão, não, Joe. Vambora. Tá bom, vai, vai. Lá em cima. Você apoia e você sabe lá. Não, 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 não. Você é doido. Vou botar isso do lado, ó. Vamos procurar outra casa ali que nós possa nem entrar. Parece uma cabeça de uma cobra. Aí galera, aqui ó, como se fosse uma cachoeira. É um rio? Não. Ô Ricardo, olha do outro lado da rua. O que que tá escrito na placa lá? Nossa. O que que tá escrito na placa? Não, não, sim. Mas é fudido, mano. Fica a perna mole, mano. Não, não, não. Eu não acredito que eu li aquilo ali, não, mano. Vamos pegar essa filmagem, fica bonito. Aí, galera. Rapaziada, se liga, mano, no lugar. Mano, atrás do Elias. Tem um negócio ali, a gente não vai falar sobre, mano, em respeito aí a todos. Mas já torna o lugar mais cabuloso ainda, mano. Mas aí, ó. Que lindo, galera. Que lindo.
aqui, rapaz. Eu não tinha visto aqui ninguém. É, cara, eu não tô acreditando que eu vi aquilo ali não, velho. Galera, respeitando a religião de todos aí, ó. Ali tem logo uma casa de bruxaria, galera, ó. Mano, você é corajosinho andar aí, hein? Sai daí, doido. Sai daí, ó. Ó, o Rael tá fazendo uma expedição mais detalhada ali, ó. E aqui, ó, a gente continua subindo. Continuidade da cidade aqui, galera. Aí, galera, a gente tá tentando ir agora onde tem uns trens abandonados aqui, ó. Mais à frente ali, acho que é aqui, tem uns trens abandonados e a gente tá querendo chegar lá agora. É aqui, né, Ricardo? Poxa, tem uma entrada aqui? Não, na frente. Mas tem uma entrada aqui? É? Tem uma entrada? Não, é do outra coisa. Olha o cachorro. Tá ouvindo? Tô. Tô ouvindo. Eu não queria ouvir, mas eu tô ouvindo. Galera, não sei se vocês estão conseguindo ouvir a música de fundo. Fih, mas como que é o cara da igreja, filho? 1h40 da manhã. Ah, mano, Raul, vamos pra fora. 1h40 da manhã, galera. Olha isso aqui. Olha isso. Mas como, Ricardo? É 1h40 da manhã. Olha só ele, mano. Não tem só ele.